Boa noite a todos. Boa noite. Que alegria. Mais uma vez estamos reunidos. Hoje, 26 de agosto de 2019, estamos reunidos para estudarmos a obra Revista Espírita. Nós estamos estudando o ano de 1859, o mês de setembro. Rogamos que o nosso Senhor Jesus e que os nossos amigos espirituais possam nos inspirar e nos conduzir em mais uma atividade. O estudo será conduzido pelas nossas queridas irmãs Aramita e Carla. Que Jesus possa nos inspirar. Então, continuamos no artigo que ele fala dos processos para afastar os espíritos maus. E ele está dando agora, ele faz umas dicas, ele vai enlecando, né? Os principais caracteres que revelam a origem da comunicação dos espíritos. Na semana passada, nós lemos o primeiro. E agora vamos continuar. Vou voltar um pouquinho para ficar de sentido. Para terminar, resta passar em revista os principais caracteres que revelam a origem das comunicações espíritas. 1. Os espíritos superiores, como já dissemos em várias ocasiões, têm uma linguagem sempre digna, nobre, elevada, sem qualquer mistura de trivialidade. Dizem tudo com simplicidade e modéstia. Jamais se vangloriam e não fazem ostentação de seu saber, nem de sua posição entre os demais. A dos espíritos inferiores ou vulgares tem sempre algum reflexo das paixões humanas. Toda expressão que denota baixeza, suficiência, arrogância, basófia ou acrimônia é indício característico de inferioridade e de embuste, caso o espírito se apresente com um nome respeitável e venerado. Vou sempre falar, basófia é vaidade, acrimônia é aspereza, tá, gente? 2. Os espíritos bons não dizem senão o que sabem. Calam-se ou confessam a sua ignorância sobre aquilo que não sabem. Os maus falam de tudo, com segurança, sem se incomodarem com a verdade. Toda heresia científica notória, todo princípio que choca a razão e o bom senso denuncia fraude, desde que o espírito se apresente como um ser esclarecido. Então, como ele diz, né, e tem uma fala de Emmanuel que diz assim, que só os ignorantes que sabem de tudo. Cada vez que a pessoa vai estudando, os sábios, né, chegam a um ponto, como dizia Sócrates, só sei que nada sei. E aí ele diz aqui que os bons, eles não falam, nem não, só falam do que sabem. Se não sabem, eles dizem, não sei, atesta o seu desconhecimento. Agora, os maus, eles falam de tudo, respondem qualquer coisa. E aí ele diz que a gente tem que ter o bom senso e a razão para verificar se o que eles falam é verídico. 3. A linguagem dos espíritos elevados é sempre idêntica, se não quanto à forma, pelo menos quanto ao fundo. Os pensamentos são os mesmos, quaisquer que sejam o tempo e o lugar. Podem ser mais ou menos desenvolvidos conforme as circunstâncias, as necessidades e as facilidades de se comunicarem, mas não são contraditórios. Se duas comunicações que trazem a mesma assinatura encontram-se em oposição, uma delas será evidentemente apócrifa, e a verdadeira será aquela em que nada desminta o caráter conhecido do personagem. Quando uma comunicação apresenta o caráter de sublimidade e de elevação, sem nenhum defeito, é porque emana de um espírito superior, seja qual for o seu nome. Se encerrar uma mistura de bom e de mal, procede de um espírito vulgar, caso se apresente como é. Será de um espírito impostor se ele se ornar de um nome que não pode justificar. Então, uma coisa que ele sempre diz e repete, não interessa o nome com que o espírito diga que ele tem. Tem que olhar para as palavras e para a linguagem. E que os pensamentos são os mesmos, quaisquer que sejam o tempo e o lugar. A verdade é uma só.
As leis de Deus são universais e imutáveis. As únicas leis que mudam são as leis dos homens, que vão se aperfeiçoando conforme os homens vão se aperfeiçoando. Mas as leis de Deus são sempre as mesmas. E ele diz que assim, ó, quando uma comunicação apresenta caráter de sublimidade, de elevação, sem nenhum defeito, é porque emana de um espírito superior, seja qual for o nome. A gente vê muita coisa, hoje um exemplo disso é a internet, né? Para ser bem claro. A gente vê muita coisa, a pessoa dizendo que é um médico, é uma pesquisa de Harvard, é não sei da onde, e quando a gente vai ler, se tiver bom senso, é uma bobagem. Então, e o Kardec, antes de tudo isso, ele já dizia isso, que sempre se tiver, mesmo que tenha um monte de coisa boa, e tiver alguma coisa, uma mistura de bom e de mal, então procede de um espírito vulgar. Então as comunicações hoje, elas começam aparentemente com uma coisa boa, né? Meus irmãos, estamos aqui, bababá. Mas quando, se tiver alguma coisa vulgar que não diz nada, procede de espírito que não tem conhecimento, que não tem adiantamento moral. Então tem sempre que estar vendo isso. E, por exemplo, a nossa instituição, Movimento Espírita, nós temos muito atendimento de obsessão, né? Então, nós dissemos que nós fazemos o trabalho da desobsessão. Então, nesse caso aí, a probabilidade é um pouco menor. Mas poderá, sim, acontecer se o grupo, a instituição, tiver aquele movimento de vaidade, sabe? De querer, assim, aquele desejo muito grande de querer saber quem é o guia da instituição, sabe? Aquela necessidade de nomes. Então, só essa necessidade já acaba sendo uma porta muito arreganhada para atrair esse tipo de espírito. Olha, aquela instituição ali são loucos para saber quem é o guia espiritual da casa. E eles se sentem assim, espíritos superiores. Vai ser muito fácil a gente chegar naquele grupo. Aí o espírito chega, tem um linguajar, uma fala mansa, fala em nome de Deus, fala em nome de Jesus. E no primeiro momento, ele vai adquirindo a confiança dos membros do grupo, de uma forma muito sutil. Vai falar muito bem, vai falar do trabalho e vai. Lá pelas tantas, já depois de algum tempo de comunicação, ele já diz o nome dele, quase sempre o nome pomposo. Ele já começa a dar diretrizes para a instituição, ele já começa a dirigir e aí já se foi. Então, se o grupo, os dirigentes não tiverem estudo suficiente para identificar os erros, acabarão por cair. É algo simples? Não, não é. É algo fácil de se identificar? Não, não é. Só realmente consegue fazer essa identificação aqueles que estudam a doutrina espírita de forma muito séria. Caso contrário, vão cair. Os espíritos bons jamais dão ordens, não impõem, aconselham. Tá vendo? E se não são ouvidos, resistem. Desistem. Não ficam ali. Vocês têm que fazer isso, vocês deverão fazer isso, vocês têm que fazer isso, vocês têm que fazer isso. Demite fulano, Beltrano está colocando vocês a perder. É necessário. Então, espírito superior, gente, eles fazem assim, eles dão um conselho. Não quis, tchau. Tchau. Por quê? Porque eles têm a consciência do livre-arbítrio. E ninguém pode atropelar livre-arbítrio de ninguém. Olha, a informação é essa. Te dei uma dica. Não quer? Acabou. Problema teu. Eles não ficam insistindo, né? Nem na tarefa. A gente trabalha com pais. Agora a gente trabalha, né? A gente trabalha a criança com problema. Antigamente a gente trabalhava só a criança. E na mediúnica eles vinham dando pistas que era para a gente trabalhar com os pais. Ainda demorou um tempo até a gente entender
que era essa pista para a gente fazer. A gente ainda ficou muito tempo trabalhando só com a criança. E a criança melhorava e piorava, melhorava. E aí foi que, ah, olha, a pista, o conselho deles é para a gente agregar os dois ao mesmo tempo. Então, assim, eles não ordenam mesmo. Não, não fazem isso. E essa informação é algo que a própria pedagogia orienta realmente. Tem que fazer um trabalho, não adianta você evangelizar e os pais não estarem evangelizados. Porque, em verdade, quem evangeliza as crianças é a semana inteira, papai e mamãe. Se papai e mamãe não fizer esse trabalho, não pensa que uma hora no sábado vai resolver, não. Poderá, inclusive, até se revoltar. Porque ele vai ver os pais levarem ele para um canto, frequentarem, em que lá se fala algo, e no cotidiano o pai e a mãe é um cão chupando manga azeda no sol quente de meio-dia. Ele vai dizer, essa doutrina é uma mentira, porque os meus pais mentem. E aí pronto, vai colocar tudo a perder. E eu acho que o espírito bom também, né, os espíritos superiores, eles não obrigam, porque eles sabem que não vai ter valor para a gente se fizermos obrigados. Não vai ser nosso, vai ser deles. Olha, gente, isso está muito claro no livro Brasil, Coração do Mundo, Pátria do Evangelho. Jesus está dialogando com Ismael. Ele diz, Ismael, por um acaso, não existe algum país, algum continente, algum lugar lá para o sul, próximo ao cruzeiro. Só faltou lhe dizer qual era o local. Ainda tem gente, desculpa da palavra, mas não tem outra, idiota, que lê a obra e diz assim, parece que Jesus é um desinformado. Não, desinformado é quem está lendo, que ainda não entendeu a pedagogia divina. Então, praticamente, Jesus fala para Ismael, tem sim, Senhor. Então, é uma pedagogia. E Jesus é o pedagogo por excelência. Ele sabe que dentro da pedagogia nós temos que estimular o outro a pensar e não pensar pelo outro. E interessante que sempre foi assim, porque ele pergunta o que dizem os homens. Sim, do filho do homem. Será que está com crise de identidade, querendo saber a fofoca? Querendo saber a fofoca? Em hipótese alguma, né? Sempre de fazer essas perguntas para o outro pensar, né? Os espíritos bons jamais dão ordens, não impõem, aconselham. E se não são ouvidos, retiram-se. Os maus são imperiosos, ordenam e querem ser obedecidos. Todo espírito que impõe trai a sua origem. Isso, gente, serve para encarnado e desencarnado. Quanto mais evoluído moralmente, mais respeita o livre-arbítrio do outro. Entendeu? Porque uma coisa é você aconselhar, a outra coisa é você impor. Então nós temos que respeitar o livre-arbítrio, por mais que isso me doa. Porque em verdade eu quero controlar o outro, porque eu não quero sofrer de contrapartida. Porque se o outro sofre, também vou sofrer. Se é um parente, principalmente um filho. Então, por mais que me doa, eu tenho que respeitar as opiniões e que ele sofra as consequências. Eu vou também sofrer. Mas não dá. Faz parte. No Consolador e no Livro dos Espíritos, ele diz aos pais, depois de fazerem todos os esforços... Já era. Deixa ele, que depois vai vir, né, a outra professora, que é a dor, para ensinar. Fez 18 anos, é da lei. Você já viu os passarinhos, eles alimentam os seus filhotes até um determinado tempo. Criou penas, aprendeu a voar, cara, te vira. Não vou mais colocar no teu bico comida, não. É a natureza nos dando lições. Essa é a melhor forma de humanizar um ser humano, mostrando que a vida é luta diária. Mas a gente quer sustentar menino, menina até 50 anos, vai ficar difícil. Então é da lei. E os espíritos aqui, eles dão conselho. Quer, quer, não quer, assuma as consequências. E já são dicas. O espírito vem e começa a ditar regras, começa a ditar regras, começa a dizer o que tem que fazer, como tem que fazer, ó.
tem que vestir. Ou teu guia espiritual, porque o pessoal se fascina. Não, meu guia disse que eu tenho que fazer aquilo. O meu guia disse que eu tenho que fazer aquilo. Eu fico olhando e digo, sim, teu livre-arbítrio está onde? Que guia é esse? Ele não quer encarnar no teu lugar, não, porque ele que está vivendo por ti. Você, quem que vai responder? Quando desencarnar, quem que vai responder? Não é o guia, não, é tu. Então esse guia esse guia não está muito guiado, não, viu? Ele vai te desguiar do caminho. Os espíritos bons não adulam. Aprovam quando se faz o bem, mas sempre com reservas. Nada de jogar purpurina. Muito bem, muito tu bem. É linda, maravilhosa. Tu é maravilhosa, tudo que tu faz, tua palestra foi maravilhosa. Não, o teu curso foi isso. Não, a tua mediunidade é isso. Foge. Você é a melhor médium, eu vou te treinar, você vai receber grande multidão. Cuidado. O que, que a gente vê no nosso Emmanuel com Chico? Nós vamos escrever romances. Você vai se preparar e vamos... E Chico tinha vontade de fazer o romance. Começou com quanto? Com 5. Vamos aumentar para 10. Vamos aumentar mais um pouco, 20. Vamos escrever 40. Vamos escrever... E ele foi aumentando, aumentando. Ele disse, nós vamos escrever 100. Quando chegou em 100, aí o Emmanuel disse, olha, os mentores espirituais mandaram te dar um recado, que a tua vida foi confiscada. Foi desapropriada. Foi desapropriada. E aí o Chico disse assim, e se eu não quiser? E se aí Deus tem todo o direito de te tirar daqui? Ele disse, não, eu quero. Pode desapropriar. Foi desapropriado. Tipo assim, um homem não tinha mais... encrencas internas, não tem mais porquê. Então ele pode, nessa encarnação, ser um instrumento 100% de Deus. Desapropriado é, então não tem mais vontade própria. Foi uma imposição? Não, porque já era um espírito dócil. Já sabia andar com as próprias pernas, não precisava mais de rodinha. Lá do Consolador, já tinha consciência dos seus deveres. Exatamente, consciência e coração, né? Que é o sentimento dos seus deveres. Muito bom, muito bem lembrado. Os espíritos bons não adulam, aprovam quando se faz o bem, mas sempre com reservas. Os maus são pródigos em elogios exagerados, estimulam o orgulho e a vaidade, mesmo pregando a humildade, e procuram exaltar a importância pessoal daqueles a quem desejam apanhar. Se você não estiver aqui, essa instituição vai fechar. Se você não estiver à frente, isso não vai funcionar. Desconfie. Eles pregam a humildade, eu estou só reconhecendo a verdade. Estou só reconhecendo a verdade. Eu sou humilde. Eu tenho muito orgulho de ser humilde. Os espíritos superiores estão acima das puerilidades formais em todas as coisas. Para eles, o pensamento é tudo, a forma nada vale. Somente os espíritos vulgares podem ligar importância a certos detalhes incompatíveis com as ideias verdadeiramente elevadas. Toda prescrição meticulosa é sinal certo de inferioridade e de embuste da parte de um espírito que toma um nome imponente. Então, que não adianta o nome que o espírito toma, né? Que sempre é essa coisa de prescrição meticulosa, de formalidades, ele diz aqui, puerilidades formais em todas as coisas, são as infantilidades formais, né? De quem é mais importante, de quem tal coisa fazer de tal ordem, primeiro isso, depois aquilo. Então, isso são puerilidades. E ele diz que os espíritos superiores, eles não ligam para isso. Somente os espíritos vulgares podem ligar importância a certos detalhes que não são importantes. Eles até dizem assim, olha, acho legal essa. O animal tem alma? Diz, olha, chama do que tu quiser. Isso é algo pueril para eles. O nome é algo insignificante. Chama do que tu quiser. Só quero que tu entenda uma coisa. A distância que existe entre a alma do homem e a alma de um animal é a mesma distância que existe entre o homem e Deus. A
agora pensa, né? Agora pensa aí. É infinito. Então, eles dizem assim, eu não me preocupo. Então, é algo pueril. Então, imagina a cor da cortina, se vai entrar descalço, se vai entrar de sandália, se o copo é assim, se o copo é assado, se tem que aplicar o passe antes ou o passe depois. Se a roupa é branca ou preta, se a mesa é branca ou preta, se foi feito 6 horas da manhã ou meia-noite. Gente, isso é um absurdo. O que ele se preocupa realmente é a essência, é meu mundo íntimo, é minha centelha divina sendo despertada. Quando nosso Senhor Jesus realizava a cura, isso era material pedagógico para um grupo infantil, para chamar atenção. Ele teve que fazer cura porque era a linguagem que a criança conseguiria entender, para mostrar quem ele era. Só para isso. Jesus não veio para estar curando o corpo, a gente custa, a gente sempre está falando isso. Então aquilo ali foi material pedagógico, sabe? ABCD da fé, ABCD da espiritualidade. Olha, eu vou curar para te ver o que se pode se fazer, menino, para você poder enxergar, já que tu não consegue sentir. Então, pueril, sabe? Besteira. Só faltou falar besteira. Os espíritos superiores estão acima das puerilidades formais em todas as coisas. Você imagina um espírito superior e diz, olha, eu vou dar um seminário. Ah, mas tem que ter todo o ritual. Nós vamos chamar um cerimonialista, nós vamos colocar as flores no altar, nós vamos fazer isso. Isso, meu filho. Vamos entrar nessa ordem. Vamos entrar nessa ordem. Assim, assim, assim. Depois o fulano fala. Eles não dão valor a isso. Acham quase sempre uma idiotice. O que importa realmente é o conteúdo do que se vai falar. Ele diz, é sinal certo de inferioridade, de embuste da parte de um espírito que toma um nome imponente. Já pensaste? Toma um nome que não... Ah, é para acabar. É preciso desconfiar dos nomes estranhos e ridículos tomados por certos espíritos que se querem impor à credulidade. Seria supremo absurdo levar esses nomes a sério. Olha o que tem de centro espírita dizendo que o mentor espiritual é Dr. Bezerra. É uma coisa impressionante. Furo de reportagem, né? É impressionante. Digo, meu Deus, só tem Dr. Bezerra? Porque tem uma série de espíritos que não se tornaram conhecidos, mas que são tão ou mais evoluídos. Mas é uma necessidade de nome que é algo impressionante. Não tem que ter um nome, tem que ser um nome pomposo. Então é nessa necessidade, movido pela vaidade, que a gente acaba caindo nessas armadilhas. Porque só lobo cai em armadilhas de lobos. Então, em verdade, a minha vaidade enorme de querer saber nome de mentor espiritual e querer um nome... um nome pomposo, um nome famoso, isso acaba realmente fazendo com que eu venha cair nessas armadilhas. Aí o espírito acaba dando exatamente aquilo que a gente deseja. Deve-se igualmente desconfiar daqueles que muito facilmente se apresentam com nomes extremamente venerados e não aceitar suas palavras senão com a maior reserva. É sobretudo nesses casos que se torna necessário um severo controle, porquanto muitas vezes é uma máscara que utilizam para nos fazer crer em supostas relações íntimas com os espíritos de elevada hierarquia. Por esse meio, lisonjeiam a vaidade, aproveitando frequentemente para induzir atitudes lamentáveis ou ridículas. Então, sempre como ele dizendo, né? Desconfie, severo controle, né? Se apresentar para ti e dizer que é Bezerra, diz não primeiro, para depois verificar, se não tem muita reserva. Gente, aqui em Manaus, não sei agora como está, mas nós tivemos uma crise de tal de chip, que o espírito vinha, implantava um chip, você não ia mais passar mal, estaria curado. E o que tinha de gente chipada era uma coisa impressionante. Não, e a primeira vez que chegou isso para mim, não, que o senhor, fui lá num local tal, não vou dizer nome, e eu estou com chip, hã? Eu imaginei realmente que tivesse enfiado um chip físico, material. Eu digo, mas menina, a instituição espírita está fazendo isso agora? Está enfiando chip? Não, são essa espiritualidade. Eu ouvi um que diz assim, que foi lá no lugar X,
E ele estava chipado, mas era um chip de mal e tiraram o chip. Né? Chip, tinha um chip mal nele e tiraram o chip do mal. E era aí, um chip xigue-ligue. Não, e aí eu disse assim... Tocava. Olha só que interessante. Aí eu disse assim... E tu sentisse, porque a gente quer saber, né? E tu sentisse a melhor? Ah, muito. Depois que o chip foi colocado, eu me senti muito melhor. E eu só comigo, forte curado pela tua fé. Né? Então você vê a indução. E lembra do poder da mente do Deus interno? Então a misericórdia divina acaba permitindo essas coisas ridículas, mas que acaba ridicularizando o espiritismo para quem não o conhece. E acaba ajudando de certa forma, porque na verdade a pessoa se sente, a pessoa acredita, a pessoa tem fé naquilo, e ela se auto-induz a melhorar, e acaba às vezes melhorando mesmo. Mas, assim, mas são coisas absurdas que não é por aí. Mas isso vai pegando. Por isso é que nós temos que ter muito cuidado. Eu costumo falar, o cristianismo na sua essência era puro. Puro. Até o ano 400 antes do nosso Constantino, o povo lutava pelo cristianismo, entrava cantando, dava vida, ele era puro. A partir do momento que Constantino decidiu transformar aquilo em uma religião, aí cada um foi colocando a parte que lhe cabia. Cada um foi cortando esta árvore. E se perdeu, o cristianismo acabou. O cristianismo acabou. Não. Olha. Aquele médium que estava com ela não interferiu em nada? Não, não necessariamente. Nesse embuste não se sabe nem se tinha médium, né? Não se sabe nem se era médium verdadeiramente. Mas vamos acreditar que o seja, que tem um espírito brincalhão fazendo isso. A misericórdia divina, ela atende os que têm merecimento. Então aproveita aquela ignorância para fazer um acolhimento, mas é merecimento, merecimento. E mais o desejo da própria pessoa, entendeste? Mais o desejo. Mas não precisa, era igual, lembra quando a gente era levada aquela senhora que rezava a gente? Que rezava, que pegava aquela folhinha, benzedeira, né? Benzedeira. As benzedeiras que faziam aquilo com a folhinha. Eu me lembro de uma senhora que pegava o azeite, me levava na cabeça e fazia chip, e a gente ficava curado. Era muito mais aqui a espiritualidade realmente aproveitando aquele movimento para atender a um grupo que não tinha acesso à saúde. E acabava utilizando aquilo dali, mas era um passe. Na verdade é um passe. Então, à medida que nós vamos conhecendo a verdade, nós vamos começando a perceber que é entre eu e Deus e não entre eu e a folhinha. Entre eu, saraco o texto todo das mãos. Entre eu, esfrega do corpo. Não é. É um trabalho entre eu e Deus. Então, é de espiritualidade e não de nada físico. Então, se um espírito me vem falar usando coisas de ordem material, eu já desconfio. Porque ele tem que me convidar a usar o movimento de ordem espiritual. Recentemente, ouvindo um diálogo, a pessoa dizia assim pro espírito. Meu irmão, olha, toma esse remédio. Um psiquiatra e um psicólogo vai lhe atender, quase que eu digo, dá já o papel para ele pagar a consulta. Encaminhamento. Então, o recurso da espiritualidade é outro. Entendeu? Então, aí é muito mais, sabe, Cecília, merecimento, caso haja, e a misericórdia divina, é porque a pessoa vai em busca desesperada. Ela está desesperada ali, procurando. Ora, às vezes, antes de sair de casa, Senhor, me ajude, eu vou lá, me ajude. E o anjo da guarda, os amigos espirituais, estarão lá pronto para atender, apesar de todo o ridículo que é feito. Mas é igual a analgésia, porque se não tiver mudança de conduta moral, vai não voltar adianta. Tudo de novo. Vá, não tornes a pecar para que não te ocorra algo pior. E o interessante é que aqui, olha, no final, ele disse isso. Escreveu isso em setembro de 1859, olha, frequentemente para induzir atitudes lamentáveis ou ridículas. E aí que vai levando o quê? Essas atitudes lamentáveis e ridículas vai levando em descrédito os centros sérios, né? Os que querem trabalhar, que todo mundo acaba dizendo, todo mundo,
né? Olha, lá os espíritas falam esse negócio de chipado. Então, vai também... são as formas que os espíritos ainda atrasados querem para ridicularizar o trabalho. Vamos parar aí? Alguma pergunta, gente? Alguma colocação? Ficamos no 9, né? Ficamos no 8. Terminamos o 8. Finalizamos o 8. A próxima semana vamos voltar para o item 9. Alguma pergunta? Ficou claro o nosso estudo? Agradecemos então ao nosso Senhor Jesus e até o nosso próximo encontro.